Olá, gente! Oi, pessoal do YouTube! Como estamos hoje? Peraí, meu quadro aqui tá bagunçado, desculpa. Deixa eu me arrumar aqui. Pronto, e aí, tudo bem com vocês? Tá bom. Tô aqui com minhas três câmeras, né? Tá bom, você até melhorou o quadro mexendo aqui. Mesmo querendo. Ficou bom. E aí, gente? Sejam todos bem-vindos a mais uma aula aqui ao vivo, dentro desse projeto Francês Todo Dia, onde eu me comprometi a dar uma aula por dia, no horário do almoço, né? Horário de Brasília. Quem tá aqui pela primeira vez, levanta a mão. Eu estou aqui acompanhando os comentários de vocês aqui no YouTube. Quem está no Insta, espero que esteja tudo bem com vocês também. Você pode ficar acompanhando aqui no, na live do Insta, mas eu, como sempre, né, eu recomendo migrar para o YouTube, porque no YouTube estou compartilhando minha tela, fica mais fácil para acompanhar, né? Principalmente hoje. Que a gente vai estudar uns materiais assim, umas letras e tudo mais. E também eu acompanho aqui os comentários no YouTube, eu não consigo acompanhar no Insta ao mesmo tempo, tá bom? Então o link para quem tá no Insta, né? O link para acessar esse ao vivo tá no meu perfil. Ou se não, é só aparecer aqui no YouTube, no canal Os Franceses Tomam Banho e clicar no evento que está acontecendo agora. E aí, gente, tudo bem? Estamos motivados hoje, né? Todo mundo tá na pilha, como se diz por aqui. Não sei se estar na pilha é só de Brasília ou é do Brasil todo também. Bom, então, o que que a gente vai fazer hoje? Quem me acompanha no Insta já tá sabendo. Com os iniciantes, né? A gente vai fazer uma primeira meia hora de conteúdo iniciante. A gente vai ver um pouco das letras. Salut, Koichi! Um pouco das letras da música Je veux, né? Da Zaza. Tá? A gente vai pegar esse material e estudar, ver o que que a gente consegue estudar em cima desse material. E para os avançados, intermediários avançados, hoje vamos estudar L'étranger d'Albert Camus, né? Um pouco de. A gente fez muita coisa diferente, né? Nesses ao vivos. Hoje vai ser clássico da literatura francesa, tá bom? Muito bem, meu Deus, eu ainda não sei falar nada em francês. Vitória, pode ficar tranquila, né? Que essa primeira parte, pelo menos, é para todo mundo. Ok? Muito bom, pessoal. Então, aumente sua tela, pegue algo para escrever, pegue uma água. Que eu ia dizer também? Assim, eu vou compartilhar minha tela. Se ficar embaçado, se a tela ficar embaçada, tem que mexer na configuração do YouTube de vocês. Então, vocês vão clicar na rodinha embaixo à direita e escolher qualidade 720. Tá bom? Então tá. Então tá. Vamos lá. Francês todo dia, acho que dá para aumentar ainda um pouco. Deixa eu ver aqui no retorno, sim, acho que assim tá bom. Francês todo dia, pode compartilhar, né, esse momento nas redes sociais de vocês usando esse hashtag francês todo dia. E como sempre também aproveito para dizer, quem conhece, que já conhece meu trabalho, quem gosta das minhas aulas, deixe seu like para mim, por favor. E isso é uma forma de me agradecer, de valorizar o que eu estou fazendo. É uma forma que o YouTube vai reconhecer que eu estou fornecendo aqui um conteúdo de qualidade, tá bom? Ah, tu não conhece pas Zaza? Eu achava que todo mundo conhecia Zaza já. Inclusive, eu já fiz um estudo de música aqui no canal, né?
sobre as asas. Então vamos lá. Qualquer coisa, podem fazer perguntas. Nous sommes le mercredi 15 avril, quarta-feira, 15 de abril. E hoje já é a aula número 24, né? Lembrando vocês que todas as aulas estão ainda disponíveis para assistir o replay, tá bom? Chanson Je veux de Zaza. Então vamos lá. Vamos começar com o primeiro parágrafo. Eu vou ler inteiro e depois a gente faz uma explicação, tradução, detalhe, responder as perguntas e tudo mais. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Depois ela acrescenta papapara papara. Tá? Eu não sei se eu vou cantar hoje. Eu tô pensando ainda. Então, donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Donnez-moi é me dê. A gente tá aqui no imperativo, né? A gente está aqui no imperativo, donnez-moi, me dê, une suite au Ritz, une suite, né? Um quarto bem grande com banheiro e até uma salinha pequena, né? Dentro de um hotel. Le Ritz é um hotel muito, muito chique, né? Muito caro. Todo mundo conhece o Ritz? Quem já se hospedou no Ritz, levanta a mão. Eu nunca. Donnez-moi une suite au Ritz. Je n'en veux pas. Tá? Eu não... eu vou ver se eu canto. Je n'en veux pas. Eu não quero disso. Aqui estamos numa aula iniciante, então eu não vou me aprofundar muito nesse en aqui, tá? Esse en, meu Deus, eu acho que a gente poderia escrever um livro sobre ele, de tanta pergunta que eu recebo. Inclusive, nós já falamos sobre ele nessas aulas ao vivo, na parte intermediários avançados, né? Mas, por enquanto, quem é iniciante pode traduzir o en por disso, tá? Vou até colocar aqui, en igual disso. Tá? Na verdade, o en, ele se refere aqui, ele vem substituir une suite au Ritz. Né? Me dê um quarto, uma suite no Ritz, eu nem quero disso. Tá? Je n'en veux pas. E aqui, nós temos uma frase negativa, né? Lembrando, nós já falamos da negação por aqui também, mas lembrando para quem acabou de chegar, que a negação em francês tem dois elementos, o ne, e o pa, e aqui o ne virou ene apóstrofe porque ele está em frente a uma palavra que começa com vogal, tá? Para quem é muito iniciante, não precisa tentar lembrar tudo. Só entender o que está acontecendo já vale demais. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, joias da Chanel. Né? Eu tenho um vídeo inteiro sobre o che, quem quiser procurar depois, né? Mas o che, ele significa na casa de, ou ele se usa com marcas, principalmente com marcas de perfumes, tá? Esse tipo de marcas, assim, bem chiques. A gente fala che Chanel. Muito chique falar isso. Gente, eu encontrei na internet traduções de bijou como bijuteria. Bijou é joia, né? Até porque Chanel não produz bijuteria, tá bom? Então, joias da Chanel, eu não quero disso. Ela também não quer, tá? Fui na aula número 5, Matheus. Obrigada. Matheus, você fez um sumário? Eu vou querer comprar de você depois. Que eu ainda não fiz e eu precisaria muito. Ok. Já passou na frente da Chanel? Oh, do Ritz? Ah, tá. Ok. Tudo certo, então? Todo mundo acompanhando? Muito bom. Então, vamos lá.
Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Donnez-moi une limousine, m'aidez, né, de novo, une limousine, aquele carro escandaloso, j'en ferai quoi? O que que eu faria disso? Tá? Aqui a gente tá no condicional, né? O que que eu faria com isso? Se a gente for traduzir assim, disso, eu faria o quê? Né? Qua é o quê? Tá bom? Então, aqui, claramente, né, ela fala, vocês podem me dar todas essas coisas caras, chiques, que eu iria fazer com isso, né? Um quarto no hotel mais caro, joias, um carro incrível e tudo mais, que eu iria fazer com isso? Tá bom? Ok. Ah, Chanel produz bijuteria? Bijuteria em francês eu traduziria por bijou fantaisie. Bijou fantaisie. É? Eu não consegui participar nas outras aulas, porque eu tava sem Wi-Fi. Ih, tá difícil, né? Mas a boa notícia é que está todo disponível. Vocês podem assistir à vontade, assistir, reassistir, pausar, voltar. Sim? Ih, somos 600. É verdade, nem estava olhando para vocês. Gente, todo mundo. Como assim, gente? Tem quase 700 alunos aqui e apenas 370 likes? O recorde é 700. O recorde é 700 e pouco. Eu acho que hoje a gente consegue bater, gente. 705 o recorde. O recorde é ao vivo, né? Porque tem pessoas que dão like depois no replay. Mas ao vivo foi. Bijou imitation. Julie, mas você tá certa, mas a gente não usa muito bijou imitation. É. Bijou fantaisie. Aquela... Hein, Dominique, est-ce que tu peux me donner une idée là? Comment on dit les bijoux qui sont pas des bijoux en or ou en argent? On va appeler ça des bijoux fantaisie. Hein, des bijoux qui sont en métal ou des choses comme ça. Gente, eu tô falando aqui porque minha mãe tá aqui, a Dominique, a minha mãe, e ela não fala bem português, né? Então falei em francês e eu perguntei para ela como que ela falaria bijuteria em francês. Então vamos lá, continuando, gente. Continuando. Dá pra subir esses likes ainda? Dá pra subir? Offrez-moi, ó, chegando em 800 likes eu canto. Ok. Não, 900 likes. Mil. Ok, continuando. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel. Ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel. J'en ferai quoi? Papapara, papara. Bon, offrez-moi du personnel. J'en ferai quoi? Mais offrez sans me. C'est un peu la même chose. Nous sommes no imperativo de novo. Du personnel seria empregados de casa. A gente entende aqui que é du personnel de maison. Empregados de casa. Então, me deem empregados, o que que eu faria com isso, né? Tudo bem, a gente já viu essa parte. Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Un manoir, como que a gente poderia traduzir manoir em português? Manoir é tipo, é uma menção, tá? Mas é um pouco mais assim do que... Bom, para mim, menção no Brasil, por exemplo. Mas manoir é entre o castelo e... É tipo um mini castelo para mim. Tô vendo umas fotos aqui. Depois vocês procuram manoir na internet e vocês veem as imagens, né? Para ver. Mas... E Neuchâtel, tá? Neuchâtel é uma cidade, né?
Neuchâtel. Vocês podem também procurar depois no Google Maps, né, para ver onde que é Neuchâtel. Mas é no norte da França, né? É conhecido por ter esses lugares legais, assim. Tá bom, gente? Então, tá. Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Non est pour moi. Ok? Ce n'est pas pour moi. Isso non est, segunda parte da negação, para mim. Na verdade, se vocês foram ouvir a música, ela nem fala ce n'est pas pour moi. Ela fala bem assim. Ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Me oferecem-me a torre Eiffel, que eu faria com isso? Mas sinceramente falando, é verdade, né? Tipo, o que você faria com a torre Eiffel mesmo, né? Acho que... Bom, o manoir à Neuchâtel, talvez, já sei o que eu podia fazer. Ok, manoir é menção. Tudo bem, tudo bem. É que já vi aqui no Brasil uns lugares chamados de menção que eu não chamaria de manoir. Manoir tem essa ideia de coisa antiga, né? Tá bom? Tá bom? Ok. Então, vamos lá. Sim, Neuchâtel est en Suisse. Merci la géographie. Ok, vamos lá. Oui. Ah, tu as habité à Neuchâtel, Gleice? Très bien. Très bien. Oui, c'est un fromage aussi. La Suisse est réputée pour ses fromages. Muito bon, gente. É, a bilheteria da Torre Eiffel, verdade, verdade. Dá para fazer umas coisas assim. Então vamos lá, a gente vai para o refrão. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi, je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux et eu quero. A gente viu. Je n'en veux pas et eu não quero. Je veux et eu quero. Je veux de l'amour et eu quero amor. De la joie, felicidade, de la bonne humeur, bon humor. Tá? Ela não quer dinheiro, não quer coisas, não quer bens, não quer coisas de marca. Ela quer amor, felicidade e bom humor. E eu queria chamar a atenção de vocês na pronúncia, que vocês vão escutar, né? Ela canta bem rápido e ela fala je veux de l'amour. Ela não fala je veux de l'amour, ela fala je veux de l'amour. Ela fala também je veux de la joie. Je veux de la joie. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Aqui é a mesma coisa, acho que ela não fala ce n'est pas. Eu acho que ela fala c'est pas. Tá? É uma forma de se expressar oralmente, de tirar a primeira parte da negação. Opa, não. Opa sempre tem que ter. Tá? Opa sempre tem que ter. Pois é, gente, eu tava vendo aqui, tem Neuchâtel, tem que procurar. Eu não sei de qual Neuchâtel ela tá se referindo, tá? Tem Neuchâtel também no norte da França, mas não deve ser o mesmo. Eu acredito, faz mais sentido ela se referir ao Neuchâtel da Suíça mesmo, que Suíça é um símbolo de riqueza, né? Então faz muito mais sentido. Donc, à manoir, c'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Non est au dinheiro de vocês que fará a minha felicidade. Ok? Bonheur é uma felicidade profunda. Joie, a gente pode traduzir melhor, talvez, por alegria. Tá? Se for para diferenciar bonheur e joie. Moi, je veux crever la main sur le cœur. Eu quero morrer com a mão no coração.
crever é gíria, tá? Crever é uma gíria que significa morrer. Ou seja, eu quero morrer com, sei lá, a mão no coração, né? Sinceridade e tudo mais. Isso, Maria. Joie et alegria. Ué, tem na França, tem na Suíça. Sim, tá. Vamos encerrar o debate de Neuchâtel. Ok. Pois é. Muito bom. Ensemble, allons ensemble découvrir ma liberté. Vamos juntos descobrir minha liberdade. Oubliez donc tous vos clichés. Esqueçam então de todos os seus preconceitos, né? Clichê, ok? Vocês entendem, é que nem em português. Bienvenue dans ma réalité. Bem-vindos na minha realidade. D'accord? Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Les femmes de chambre sont impregnées. Si, femmes de chambre sont as empregadas nos hôtels, Carmen, femmes de chambre. Ok. Sim, Marli, as aulas são todos os dias no mesmo horário. Bonheur. Bonheur, a pronúncia é bonheur. Bonheur. De l'amour. Oui. Ok. Ok. Vamos lá. Vamos continuar. J'en ai marre de vos bonnes manières. C'est trop pour moi. Moi, je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. J'en ai marre é uma expressão para dizer ah, tô de saco cheio. Tá bom? J'en ai marre. Pode usar, não é tão informal assim, né? J'en ai marre de vos bonnes manières. Tô de saco cheio das suas boas maneiras, né? C'est trop pour moi. É demais para mim. Moi, je mange avec les mains, je suis comme ça. Eu, nós temos aqui pronome tônico, gente. Eu já fiz vídeos. Podem procurar no canal, quem quiser se aprofundar. Tem no canal vídeo sobre os pronomes tônicos. Eu, né? A gente poderia até colocar uma vírgula aqui. Eu como com as mãos. Je mange avec les mains, né? Les mains, as mãos. Et je suis comme ça. Na verdade, ela pronuncia bem suis. Suis. Je suis. Quando a gente fala rápido, a gente fala suis. Suis comme ça. Eu sou assim. Comme ça significa assim. Suis comme ça. Moi, je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Eu falo alto e eu sou sincera, né? Franca, sincera, honesta. Me desculpe. Ok? J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi, je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Alors, vendo aqui os comentários de vocês. Le masculin de franche, Daniel, é franc. Franc. Terminando com C. Ok. Tá. Oublier é esqueçam. Hein? O verbo oublier significa esquecer. Sendo que em francês não é pronominal, não é se esquecer, tá? É esquecer. Então, oubliez donc, esqueça então. J'en ai ras-le-bol, oui. Ih, pulou os comentários. Deixa eu ver, peraí. Perdi. J'en ai ras-le-bol. Isso, j'en ai ras-le-bol, né? Sinônimo de j'en ai marre. Já estou farto disso. Très bien, Maria. Isso mesmo. Ok, muito bom. Alguns isso mesmo, podem ficar respondendo um para o outro. Adorei isso.
Tá? Ok. Ok, vou continuar. Tá bom. Continuando. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, toute manière, o correto seria je ne vous en veux pas, mas vou explicar. Et je suis comme ça. Acabou a hipocrisia. Eu vou embora daqui. Se casser significa ir embora, só que numa linguagem bem informal, tá? Informal. Seria tipo se mandar, né? Eu me mando daqui, de lá. Tá? Acabou a hipocrisia, eu me mando daqui. J'en ai marre des langues de bois. Eu tô farta, né? É isso. Des langues de bois. Como que eu vou explicar langue de bois? Langue de bois, literalmente, língua de madeira. Isso, Daniel, é uma expressão. Significa, se diz das pessoas que não falam a verdade. Por exemplo, você fala muito essa expressão quando fala dos políticos, que você faz uma pergunta e eles respondem meio que ao lado da pergunta, não é? Então, eu não sei, não sei qual. Alguém tem uma tradução legal para langue de bois? O texto não está embaçado não, Vladimir. Você tem que mexer na qualidade do seu, da configuração do seu YouTube. Você clica na engrenagemzinha embaixo à direita e escolhe qualidade 720. Desculpa, gente, se eu não consegui ver os comentários de todo mundo, tá? Não é cara de pau, não. Não é cara de pau, Fábio. Não é fofoqueiro, não. Não é. Eu entendi. Não é falsa, não. Logicamente, quando você é langue de bois, você fatalmente também é cara de pau, mas eu não diria isso. Será que é isso então? Então tá. Vai ter que procurar. Vai ter que procurar. Langue de bois. É a famosa enrolação. Ó, coloquei no Google, né? É quando você recorre a eufemismo, metáforas, conceitos abstratos ou banalidades para não responder a uma pergunta. Tá? Bom, é uma enrolação. Papo furado. Sim. É demagogo. Ok. Nariz de Pinóquio. Aí já é mentiroso. Não é mentiroso. A pessoa não chega a mentir. A pessoa, ela meio que desconversa, né? Faire de la langue de bois seria desconversar. Ih, meu Deus. A gente tá terminando já. Tic-tic-tic, j'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi. De toute manière, je ne vous en veux pas. Olhe para mim. De toute manière, então talvez na música vocês vão ouvir apenas toute manière, ou vocês vão ouvir assim, tipo, meio que de toute manière, né? Mas é de toute manière, je ne vous en veux pas, vocês vão escutar, je vous en veux pas. Mas o correto é je ne vous en veux pas. Je ne vous en veux pas significa eu não tô chateada com vocês. Não tô triste com vocês, tá? Não tô magoada por vocês. Je ne vous en veux pas. Et je suis comme ça. E eu sou assim. Tá bom? Muito bom, gente. Sim.
Sim, eu não sei qual, o que que seria cara de pau em francês, sans gêne, se, tipo, sem vergonha, né? Tipo, sans gêne. Tá bom, gente? Eu vou então reler uma última vez as letras, né? Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi, papa, papa. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi, un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi, offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi, papa. Ok? E aí, gente? Perguntas? Quem tem perguntas? Quem entendeu? E nem foram os 800 likes, né? Vocês são demais. E aí? Tem mais perguntas? Deixa eu pegar aqui minhas anotações. E aí, gente? Quem tem mais perguntas? Oui, j'ai chanté! Eba! Ó, eu tenho músicas no meu canal, né? Que eu cantei. Eu tenho músicas. Quem achar que eu posso começar uma carreira de cantora, levanta a mão. Bater. Ah, não. É, bater o recorde, mas eu falei 800, né? Verdade, a gente nem terminou, né? Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi, je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Ok? Tá bom, gente? Obrigada. Deixa eu voltar aqui. Espero que vocês aprenderam bastante, né? Que vocês tenham aprendido bastante. Quem gostou, deixa o like. A gente vai passar agora para o conteúdo intermediário e avançado. Antes disso, quero falar uma coisa para vocês. Quem sacaneou? Obrigada, hein? Obrigada. Tá bom. Galera que curtiu também. Quem exas perto da Celine, né? Ô, gente. Ô, gente. Parem. Parem que eu vou parar de ser professora, então. Ok, gente, queria falar agora que estamos aqui todos reunidos e antes de fazer essa transição. Quero falar do evento que eu estou programando para vocês, né? Um evento gratuito sobre o qual já falei, mas eu vou falar mais porque a gente está chegando um pouco mais perto, ainda tem tempo. É um evento que se chama Missão Francês Todo Dia, que vai acontecer do dia 27 de abril até o dia 3 de maio e vai ser umas aulas ao vivo também, né? Só que vai ser realmente uma imersão em francês, tá? Onde eu vou aplicar o meu método, tá? Que é um método bem progressivo, contextualizado e tudo mais. Então vai ser realmente uma imersão, vai ter aulas ao vivo, vai ter material para baixar com resumo das aulas, com áudios para baixar também para treinar. Vai ter também que mais que vai ter? Exercícios, né, para praticar, para absorver o conteúdo, entendeu? Então, esse evento é um evento gratuito, tá bom? E eu vou mostrar aqui para vocês como que é. Deixa aqui compartilhar minha pesquisa da internet. Eu vou compartilhar com vocês já já o link dessa página, né? Missão Francês Todo Dia. Então vou pegar o link aqui, já compartilho com vocês para quem não está inscrito. Aí chega aqui e você pode colocar em reservar minha vaga. É gratuito.
tá? É gratuito, é online. Vai ser, as aulas ao vivo vão acontecer às 8 da noite, horário do Brasil. Eu sei que alguns de vocês não vão poder participar ao vivo porque vocês moram na Europa e fica muito tarde, mas todas as aulas vão estar sempre disponíveis no replay com o material. Então, mesmo quem não participar ao vivo, não vai ter nenhum problema em acompanhar. Tá bom, gente? Pode tirar o celular aqui, ó, que eu tô saindo da página. Então, eu vou compartilhar aqui. Aí eles veem os bastidores aqui do Insta. Aí eu vou compartilhar aqui nos comentários. Eu compartilhei o link aqui com vocês. Lembrando que ao clicar neste link, aperte o controle também para não sair desse ao vivo, tá? Uma outra forma também de acessar esse link, deixa compartilhar de novo aqui. Tá compartilhando? Peraí, o que, que eu fiz? Tá compartilhando. Uma outra forma de acessar é simplesmente ir no meu canal, né? YouTube. Aqui, aqui, meu canal, tá? Você vai em qualquer replay dessas últimas aulas, pode clicar aqui. E sempre tem aqui, ó, o link na descrição do vídeo. Então, link para a Semana Missão Francês Todo Dia. Então, basta clicar também e conseguir acessar sem problema. Tá bom, gente? Então, vou compartilhar aqui o link com vocês. Aperta e controle para não sair daqui, tá? Tá certo? Tô vendo aqui os comentários de vocês. Então, qualquer coisa, vocês também entram em contato, né? Quem já se cadastrou precisa refazer? Não precisa refazer. Quem já se cadastrou, tá cadastrado. Ok, gente? Quem já fez a inscrição? Isso, já respondi. Muito bom, meus amores. Então tá, vamos passar pelo conteúdo então intermediário e avançado. Eu vou falar exclusivamente em francês, mas quem é iniciante e quiser ficar e se desafiar, fique à vontade, bem pelo contrário, né? É muito bom se desafiar. Tá? Lembrando vocês que a música era Je veux da Zaz. Je veux da Zaz. Então vamos lá, deixa eu fazer aqui meu negócio aqui que eu adoro fazer. Niveau intermédiaire et avancé, soyez les bienvenus, les intermédiaires avancés qui viennent de nous rejoindre. Ah, Insta, a gente vai cortar aqui esse ao vivo e reiniciar outro, porque senão ele corta sozinho. Tá? Então podem permanecer por aqui, ou vocês podem vir também no YouTube, né? Clicando no meu link no perfil, que também é legal. Tá bom? Resumindo, né? Também é legal. Então tá. Qu'est-ce qu'on a dit les intermédiaires et avancés qu'on allait faire aujourd'hui? On a dit qu'on allait étudier Albert Camus. Oui, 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 un classique. Qui connaît Albert Camus? Qui connaît Albert Camus? Qui a déjà lu? Parce que j'ai reçu des messages sur Instagram qui disaient « Ah, j'ai déjà lu Albert Camus !» Ouais, je trouve que c'est un bon livre pour, en termes de niveau de difficulté. Je trouve que c'est un livre cool pour étudier. Parce que, comme tous les livres, forcément, c'est un peu compliqué. Mais je trouve que ça va et nous allons voir ça ensemble. Aujourd'hui. Ok. Muito bom, Insta tá de volta. Então vamos lá. Estudando intermediário avançado. On est au niveau intermédiaire et avancé. Donc, je partage mon écran. Et voilà. Et voilà. Et voilà. Ok. L'étranger. Albert Camus. Bon, l'étranger. Ou estrangeiro, né? Résumé. Condamné à mort. Meursault, sur une plage algérienne, il a tué un arabe. À cause du soleil, dira-t-il, parce qu'il faisait chaud. On n'en tirera rien d'autre.
rien ne le fera plus réagir. Ni l'annonce de sa condamnation, ni la mort de sa mère, ni les paroles du prêtre avant la fin. Ok, donc ce livre, il raconte l'histoire de Meursault, d'accord, c'est le personnage principal, ok, qui est condamné à mort. Bon, alors déjà, c'est pas une histoire super joyeuse, hein, c'est une histoire un peu triste, mais voilà, c'est le thème, il est condamné à mort. Pourquoi il est condamné à mort? Parce qu'il a tué un arabe. Ok, il a tué un arabe en Algérie, sur une plage algérienne. Il dit que c'est à cause du soleil, qu'il faisait très chaud. On n'en tirera rien d'autre, ça signifie que a gente não vai conseguir mais nada dele. Rien ne le fera plus réagir, hein? Il n'a pas de réaction. Il ne réagit ni à l'annonce de sa condamnation. Donc quand on annonce qu'il va être condamné à mort, aucune réaction. Quand il apprend la mort de sa mère, aucune réaction. Et quand le prêtre dit les dernières paroles avant la fin, pas de réaction. D'accord? Donc ça, c'est le résumé. Ah, très bien, il y en a qui ont écouté le livre audio. Ouais, ça c'est très bien. C'est les livres audio, je trouve que c'est génial. J'ai commencé, mais je ne l'ai pas fini, Michel. Ok, il y en a beaucoup qui ont déjà lu. Bravo! Bravo! Ok. Alors, qu'est-ce que je veux faire aujourd'hui? Pardon, je me déconcentre parce que je regarde les commentaires. Qu'est-ce que je voudrais faire aujourd'hui? Je voudrais pas traduire tout, d'accord? Je voudrais qu'on fasse un exercice global. Donc, je vais lire des paragraphes et on va vérifier la compréhension. Mais je ne vais pas faire de traduction, d'accord? On va seulement voir s'il y a des points qui posent problème. Et c'est ce que je conseille. Quand vous lisez un livre comme ça, inutile de comprendre tout. Inutile de comprendre tout. Il faut comprendre le sens général. Donc, je vais lire et vous allez pouvoir faire très attention à la prononciation. Ok? Je commence avec le premier paragraphe. Aujourd'hui, maman est morte. Ou peut-être hier, je ne sais pas. J'ai reçu un télégramme de l'asile. Mère décédée, enterrement demain. Sentiment distingué. Cela ne veut rien dire. C'était peut-être hier. Ok, je pense que ça va, le premier paragraphe, ou est-ce qu'il y a des questions? Qu'est-ce que tu es, Larissa? Matar. Matar. Ok. Résumé também é currículo? Non, un currículo et un CV, curriculum vitae. Ok. Oui. Ça va le premier paragraphe? Je pense que c'est ok. Il n'y a pas beaucoup de difficultés. Hein. Donc, le personnage principal, il apprend que maman est morte aujourd'hui ou peut-être hier. D'accord? Il a reçu un télégramme de l'asile. L'asile, c'est l'endroit où sont... les personnes, comment on dirait ça en français? En français correct. Les fous, d'accord? Les personnes qui ont perdu la tête. Je sais pas si c'est très correct. D'accord? Maman, mère décédée, enterrement demain. L'enterrement, c'est la sépulture. D'accord? Sentiment distingué. Je continue. L'asile de vieillard est à... Marengo, à 80 km d'Alger. Je prendrai l'autobus à 2 heures et j'arriverai dans l'après-midi. Ainsi, je pourrai veiller... Attendez, je me mets un peu... Ouais. Ainsi, je pourrai veiller et je rentrerai demain soir. J'ai demandé 2 jours de congé à mon patron
et il ne pouvait pas me les refuser avec une excuse pareille. Mais il n'avait pas l'air content. Je lui ai même dit « Ce n'est pas de ma faute ». Il n'a pas répondu. J'ai pensé alors que je n'aurais pas dû lui dire cela. Alors, l'asile, d'accord, où était la maman du personnage, est à 80 km d'Alger. On apprend donc que le personnage principal habite à Alger, la capitale de l'Algérie. Je prendrai l'autobus à 2h et j'arriverai dans l'après-midi. Ainsi, je pourrai veiller, hein, veiller, ah, comment on dit en portugais veiller? Veiller, fazer o velório, hein? Je pourrais veiller et je rentrerai demain soir. D'accord, il a demandé 2 jours de congé, donc 2 jours de congé, c'est-à-dire 2 jours sans travailler au patron. Et le patron, il ne pouvait pas refuser avec une excuse pareille. Une excuse pareille, ça signifie une excuse comme celle-ci. D'accord ? Avec une excuse pareille, ça veut dire que c'était une excuse importante. Il n'avait pas l'air content. Hein, on a déjà vu dans ces cours que avoir l'air, ça veut dire qu'il ne paraissait pas très content. Je lui ai même dit, ce n'est pas de ma faute. Non é culpa minha. D'accord ? Est-ce que ça va ici ? Velório, fazer o velório, velar, oui. Je suis en train de lire ce livre, Carmen. Génial, quelle coïncidence. Ouais, autrefois, les asiles accueillaient les vieillards séniles et les malades mentaux. Oui. Oui, un asile, normalement, c'est plutôt pour les personnes qui ont des difficultés mentales parce qu'au Brésil, un asile, c'est aussi maison de retraite. Donc, en France, en général, là où les personnes âgées vont, on ne va pas dire un asile, on va dire une maison de retraite. Uma casa de aposentadoria, hein, littéralement. Mais ici, asile, il faut le comprendre comme un hôpital. D'accord ? Ça va, les amis ? Mettez votre pouce en l'air, alors, si vous aimez ce type de contenu. Un petit pouce en l'air pour moi. Oui, então, ça peut être alors et ça peut être donc. D'accord. Maison de retraite. Ok, décédée, ça veut dire morte. D'accord. Pareil, ça peut être masculin ou féminin. Ici, c'est féminin parce que une excuse. Hospice, oui. Alors, on continue, c'est parti, parce que on a beaucoup de documents. En somme, je n'avais pas à m'excuser. C'était plutôt à lui de me présenter ses condoléances. Mais il le fera sans doute demain après-midi, quand il me verra en deuil. Pour le moment, c'est un peu comme si maman n'était pas morte. Après l'enterrement, au contraire, ce sera une affaire classée. Et tout aura revêtu une allure plus officielle. Ok, donc là, simplement, il dit que, bon, de toute façon, il n'a pas besoin de présenter ses excuses. Hein. Il a une bonne raison de manquer le travail. C'est plutôt au patron de présenter ses condoléances. Hein, plutôt. Ça veut dire que de préférence, c'est le patron qui doit présenter ses condoléances. Bon, il le fera sans doute. Sans doute, ici, c'est un synonyme de peut-être. Après-demain, j'ai chez depois de amanhã. Après-demain, quand il me verra en deuil, ça veut dire de luto. Donc, quand le patron, il va voir que je suis en deuil, que je suis très triste, certes, il va certainement me présenter ses condoléances. Pour le moment, c'est un peu comme si maman n'était pas morte. D'accord ? Il imagine, il dit que là, maintenant, il ne se rend pas vraiment compte
que maman est morte. Pour le moment, ce n'est pas encore officiel. Alors qu'après l'enterrement, oui, ce sera officiel. D'accord ? C'est une histoire triste. Quiero ser sua aluna, como faço? Gabriela, a gente vai abrir uma turma logo após do evento de uma semana, tá? Vous serez prévenu quand on va ouvrir le cours, mais c'est bientôt. Au début mai, on va enfin, finalement, avoir un nouveau groupe d'élèves. Ainsi et comme ça, c'est la même chose. Oui, Daniel, exactement. 917 likes, mes amis. Oh là là, est-ce qu'on peut réussir à avoir 1000 likes aujourd'hui? En somme, Larissa, ce serait un synonyme de « pour résumer ». Pour résumer. Sans doute, et peut-être, et vous pensez que c'est « sin dúvida ». Ça dépend du contexte. Sans aucun doute et « sin dúvida ». Mais sans doute, il peut être utilisé dans le sens de « peut-être ». Par exemple, « ah, on va sans doute au cinéma ce soir ». Ah, gente vai provavelmente. Ouais, on pourrait plutôt le remplacer, j'ai dit peut-être. On pourrait alors plutôt dire probablement. Peut-être que probablement ce serait mieux. D'accord. Ok. Oui, exactement, Dominique. C'est paradoxal, hein. Sans doute, il peut utiliser comme dans le sens de peut-être et dans le sens de sans aucun doute. C'est bizarre. Très bien. Ah, tant mieux, Bayano RB, si tu comprends. Alors, on continue. J'ai pris l'autobus à 2h. Il faisait très chaud. J'ai mangé au restaurant, chez Céleste, comme d'habitude. Ils avaient tous beaucoup de peine pour moi et Céleste m'a dit « On n'a qu'une mère ». Quand je suis partie, ils m'ont accompagnée à la porte. J'étais un peu étourdie parce qu'il a fallu que je monte chez Emmanuel pour lui emprunter une cravate noire et un brassard. Il a perdu son oncle il y a quelques mois. D'accord, donc il a pris l'autobus pour aller à l'enterrement. Ok, il faisait très chaud. D'accord, une petite information climatique, c'est toujours intéressant. J'ai mangé au restaurant chez Céleste. Comme d'habitude, d'accord? Donc, on voit qu'il a ses habitudes dans un restaurant, il a des amis dans ce restaurant. Et Céleste, qui est la patronne du restaurant, a dit « on n'a qu'une mère ». Donc là, c'est la construction « ne que », je vais écrire ici, hein, « ne que », qui signifie « à peine ». D'accord? Donc, « on n'a qu'une mère », « a gente tem à peine uma mãe ». On n'a qu'une mère. Ok, il était un peu étourdi, non? Un poco tonto, non? Meio assim, parce qu'il a fallu que je monte chez Emmanuel. Donc Emmanuel, on imagine que c'est un ami. Il est monté, donc on imagine que c'est un ami qui habite un appartement à un étage pour lui emprunter une cravate noire et un brassard. Une cravate noire, non? Uma cravata preta. Et un brassard, je ne sais pas traduire brassard en portugais, mais c'est quelque chose qu'on met autour du bras. Comme par exemple le capitaine d'une équipe de football, hein, il met un brassard pour s'identifier. Bon, quand on est en deuil, on peut mettre un brassard. C'est ça, Dominique? Il a perdu son oncle il y a quelques mois. Donc, Emmanuel, il possède une cravate noire et un brassard parce que lui-même a perdu son oncle il y a quelques mois. Ok, attendid, oui, il y a, ça veut dire « atem existe », très bien. Quel est le titre et auteur du livre? Le titre, c'est « L'étranger ». Et l'auteur, c'est Albert Camus. Braceira. Braçadeira. Braçadeira.
Mettez-vous d'accord, hein? Ok, braçadeira. D'accord, ouais, c'est ça. Fumo negro no braço. Très bien. Est-ce que je peux obtenir ce livre en PDF sur Internet? Je ne sais pas, Edina. Mais je pense que... Gratuitement, je ne sais pas. Mais pour acheter, je pense que c'est assez facile sur Internet parce que c'est un classique. Mais peut-être qu'en cherchant bien, tu peux trouver le PDF gratuit. Ok, c'est bien, mes amis. On continue alors. J'ai couru pour ne pas manquer le départ. Cette hâte, cette course, c'est à cause de tout cela sans doute, ajouté au chaos, à l'odeur d'essence, à la réverbération de la route et du ciel, que je me suis assoupie. J'ai dormi pendant presque tout le trajet et quand je me suis réveillée, j'étais tassée contre un militaire qui m'a souri et qui m'a demandé si je venais de loin. J'ai dit oui pour n'avoir plus à parler. Donc, j'ai couru pour ne pas manquer le départ, d'accord? Oui, il a passé du temps à manger, à aller voir son ami Emmanuel, etc. Et donc, il a couru pour ne pas manquer le bus. Cette hâte, ça veut dire essa pressa. Cette course, essa corrida. C'est à cause de tout cela sans doute. Une nouvelle fois, on a ici sans doute dans le sens de probablement. Hein, tout ça, plus les chaos. Donc là, c'est déjà dans le bus, les chaos. Hein, ça veut dire que le bus, il saute un peu. Hein, l'odeur de l'essence, la réverbération de la route et du ciel, que je me suis assoupie. Je me suis assoupie, ça veut dire simplement je me suis endormie. D'accord? Quand je me suis réveillée, j'étais tassée contre un militaire. Le militaire, il a commencé à faire un peu la conversation et il a demandé si je venais de loin. J'ai dit oui pour n'avoir plus à parler. Il a dit oui, hein. Et puis ensuite, il a fait son possible pour ne pas avoir de conversation. D'accord? Donc, on connaît déjà un petit peu plus sur sa personnalité, hein. C'est une personne qui n'a pas vraiment envie de parler avec des inconnus, d'accord? Je vais regarder vos commentaires. Ok. Umas perguntas sobre a missão francês todo dia. Eu posso responder mais pro final? Daqui a pouco eu respondo. D'accord? Très bien. Pas de problème alors. Ok, je vais continuer un petit peu. L'asile est à 2 km du village. J'ai fait le chemin à pied. J'ai voulu voir maman tout de suite. Mais le concierge m'a dit qu'il fallait que je rencontre le directeur. Comme il était occupé, j'ai attendu un peu. Pendant tout ce temps, le concierge a parlé et ensuite j'ai vu le directeur. Il m'a reçu dans son bureau. C'était un petit vieux avec la Légion d'honneur. Il m'a regardé de ses yeux clairs. Puis il m'a serré la main qu'il a gardée si longtemps que je ne savais trop comment la retirer. Il a consulté un dossier et m'a dit « Madame Meursault est entrée ici il y a 3 ans ». Vous étiez son seul soutien. J'ai cru qu'il me reprochait quelque chose et j'ai commencé à lui expliquer. Ok, bon, donc on voit que il arrive en bus et il marche, hein, il fait le chemin à pied, il marche jusqu'à l'asile. Lui, il voudrait voir maman tout de suite, mais avant de pouvoir voir sa mère, il faut rencontrer le directeur. Le concierge, c'est au portero. Ok. Donc, le directeur est occupé. Il faut attendre le directeur. Et en attendant le directeur, le concierge parle beaucoup. Finalement, il voit le directeur. Donc, vous voyez qu'il a une manière de raconter l'histoire qui est très succincte. C'est pour ça que je trouve que c'est un livre... que c'est un bon livre pour étudier. D'accord? Parce que c'est assez... Voilà, hein.
Ça respecte la chronologie. Ok, il a serré la main. Donc voilà, donc on a une petite description physique du directeur. Il est petit, il est vieux, il a la Légion d'honneur. Ok, c'est une personne respectable. Il a les yeux clairs, d'accord. Peut-être bleu, peut-être vert. Ou vert de bleu. Puis il m'a serré la main. D'accord, donc serré la main et apertamment. Pendant très longtemps. Il a serré la main pendant très longtemps. Ensuite, il a commencé à regarder les documents au sujet de la mère du personnage. Hein. Et donc, on apprend que la maman, elle est à l'asile depuis 3 ans et que le personnage principal, elle était son seul soutien. Era o seu único apoio. Donc, le personnage, il pense qu'il s'agit d'un reproche. Un reproche é uma cobrança. D'accord? Donc, il pense que le directeur reproche quelque chose, tá cobrando alguma coisa, et donc il commence à fournir des explications. Certainement qu'il ne rendait pas beaucoup visite à la maman, à l'asile, etc. Ok? Très bien, on répond. Ok, ça va mes amis? Alors je continue un peu. Je vais aller à la fin du paragraphe. Mais il m'a interrompu. Vous n'avez pas à vous justifier, mon cher enfant. J'ai lu le dossier de votre mère. Vous ne pouviez subvenir à ses besoins. Il lui fallait une garde. Vos salaires sont modestes. Et tout compte fait, elle était plus heureuse ici. J'ai dit oui, monsieur le directeur. Il a ajouté, vous savez, elle avait des amis, des gens de son âge. Elle pouvait partager avec eux des intérêts qui sont d'un autre temps. Vous êtes jeune et elle devait s'ennuyer avec vous. D'accord? Donc le directeur, il est compréhensif. Hein, il dit... Ce n'est pas la peine de vous justifier. Je comprends votre situation. Et quelle est la situation? On apprend que le personnage principal, il a des salaires modestes. Hein, il ne gagne pas beaucoup d'argent. Donc, il ne pouvait pas s'occuper de sa maman. C'est pour ça que la maman est allée dans un asile. Et puis finalement, tout compte fait, hein, c'est un synonyme de finalement. Tout compte fait, hein, finalement... Elle était plus heureuse ici. Hein, le directeur estime que la maman est plus heureuse dans un asile. Pourquoi? Parce qu'elle a des amis, des gens du même âge qu'elle, hein, pour partager des choses et avec des intérêts en commun. Avec une personne jeune comme le personnage principal, elle devait s'ennuyer. Hein, elle a devia ficar entediada. Ça va? Ça va, ouais? Ok. Eh bien, on va s'arrêter là pour aujourd'hui. Donc, aujourd'hui, vous voyez qu'on a plutôt vu du contenu. Hein, on a fait un petit peu moins d'explications que d'autres fois. Donc, c'est une autre manière d'étudier. Je vais revenir ici. Je vais revenir à moi. Et donc, c'est une autre manière d'étudier. Une manière plus globale, d'accord, de compréhension. Où on n'a pas besoin de comprendre chaque mot, de comprendre chaque conjugaison. Hein. La conjugaison, la grammaire, le vocabulaire, c'est bien. Mais c'est bien aussi de pouvoir se sortir un peu des règles et avoir une approche plus globale. D'accord? Est-ce que ça va, mes amis? Une garde, né? Uma guarda, uma pessoa para cuidar. Muito bom, gente. Vamos encerrar por aqui, então. É, teve pergunta sobre a missão francês todo dia, se vai ser em francês. Não, não vai ser em francês, porque essa missão francês todo dia, ela, para quem que é? É para qualquer pessoa que ainda não tem muito conhecimento em francês, né? Quer sair do zero.
é também para as pessoas que já têm base em francês, mas querem melhorar, todas as pessoas que já estudaram, que estão estudando, mas ainda não estão satisfeitos com o francês, podem participar. Ou pessoas que já se expressam até que bem, mas continuam fazendo alguns erros, assim, não conseguem corrigir, assim. Então, como é aberto para esse tanto de pessoas, eu vou falar bastante em português, passando o conteúdo, claro, em francês, né? O material, ele vem tanto em francês como em português. Tem em francês traduzido sempre em português. Isso para que ninguém fique perdido, correto? Então é isso. Eu recebi mais perguntas. Eu vou colocar o link de novo aqui, ó. Qual que eram as outras perguntas? Como é apenas uma semana de imersão, acho que a pergunta era sobre o nível, né? Se saía do zero para ir até um intermediário em uma semana, não, tá? Isso aqui é mais para dar um impulso, assim, um incentivo e para mostrar na prática como que consegue aprender francês, tá? É isso, gente. Nossa, 993 likes. Sério? Não. E 92! Alguém tirou seu like. Que triste. Ah, voltou. Eu te vi, você que tirou seu 94. Gente, eu vou ficar aqui a tarde toda se precisar, mas eu quero 1.000 like. Eu quero 1.000 like. Chamei alguém, faltam três. Eu vou dar um like, não dei, eu acho. Você não. O João não deu like. Mamãe, tá mis ton like déjà? Appelle même. Oh, falta um! Que eu vou fazer, gente? Nossa, nós estamos com 1.000 likes. Nossa, gente. Que momento histórico. Que momento histórico. Isso era todo meu único objetivo na vida. Era conseguir esses 1.000 likes, gente. Tá bom, parou. Acabou as aulas ao vivo. Bate aí. Que eu vou fazer agora? Qual vai ser a próxima etapa, gente? Ixi, vamos lá aqui também. É, Pessoal, no Insta ainda estão também? todos no Insta. Muito bom, é verdade. Se a gente somar também com os likes do Insta, a gente tá bem, tá bem. Gente, parabéns para vocês que ficaram até aqui para estudar comigo. Como sempre, um momento muito bom. E amanhã tem mais. Como sempre, vou também compartilhar no Insta a programação de amanhã, né? Tem pessoas que gostam de antecipar, né? De se preparar. Então, daqui a pouco eu coloco a programação no Insta, tá bom? Então, se inscreva no meu evento Missão Francês Todo Dia e a gente se vê amanhã, meio-dia, horário de Brasília. Beijos para vocês. Tchau!